é o dia de nós recordarmos aqui o BH Vozes e Viola do nosso querido Everaldo Reis. E hoje, melhor do que nunca, com a presença especial do Cabral Ferrandeiro, lá de Governador Valadares. Vamos mandar um modão aqui, errante de Madalena, com Zé Moreira, Valdão, Zé Pretinho, Zé Canhoto, abrilhantado pelo Cabral Ferrandeiro. Ô, menino, essa eu vou dedicar especialmente ao meu pai, Lisanes Cabral. O senhor me falou, pai, sábado passado, o dia que Deus precisar um vaqueiro no céu, o senhor está pronto para subir. Eu espero que isso demore muito para acontecer. Um abraço. Caí de joelho com o rosto em terra, de contente eu só não sei.